Oi, gente, eu sou a Rafa Vitiello e hoje eu tô aqui na Flor de Pitanga Gelateria, um lugar que eu amo muito, e hoje eu vou mostrar pra vocês quem é a dona dessas medalhas. Oi, Giovana, bom dia. Bom, a gente vai começar agora pra ela falar pra gente um pouco como que ela desenvolveu a vontade de fazer o jiu-jitsu. Então, Rafa, essa é uma história bem engraçada, né? Minha vida toda eu fiz esporte, vários esportes. E teve uma época que eu queria lutar, né? Só que assim, eu sempre entrava em algum esporte, ficava um mês e pouco e saí. Então minha mãe não levou muito a sério, né? Aí até um dia a gente foi no cinema assistir o filme do José Aldo. E eu fiquei assim, completamente apaixonada pela história, pelo filme. E saí de lá encantada, dizendo que eu queria fazer luta. Quero fazer Muay Thai. Aí a gente conversou e não tinha dúvida nenhuma de onde seria, que é na Maromba. Que a Maromba tem uma história com a minha família, né? Meu tio fez. Fiz minha matrícula, fui, comecei a fazer Muay Thai. Me apaixonei, faço até hoje. E daí, alguns meses depois, a academia anunciou que ia ter um seminário de defesa pessoal voltado para mulheres. Fiz o seminário de defesa pessoal, amei. E assim, no seminário de defesa pessoal, tinha algumas posições do jiu-jitsu, né? E daí eu fiquei, algumas quedas e tal, eu fiquei apaixonada e saí perguntando pro meu mestre aonde, em qual aula eu poderia aprender um pouco mais daquilo, né? Aí ele comentou que ia ter ia ser iniciada uma aula apenas para mulheres, o jiu-jitsu voltado para mulheres. Aí comecei a fazer três vezes por semana. E eu queria mais, né? Eu fiquei apaixonada e, meu Deus, eu queria fazer mais. E fui para as aulas que são mistas, né? Durante a tarde. E hoje aí eu treino por volta de 4 horas por dia. Então, daí eu me apaixonei. Aí com 3 meses foi ainda até engraçado, com 3 meses de jiu-jitsu, minha professora chegou para mim e falou assim, Gi, tem um campeonato, que é o Campeonato Paulista, é um campeonato grande e eu quero que você vá. Eu fiquei assim, nossa, como assim, né? Porque tinha só 3 meses de jiu-jitsu, né? Não entrava na minha cabeça que eu tava pronta. Fui. E assim, eu brinco, comento sempre com a minha mãe que era uma minhoquinha no meio daqueles gaviões, né? Porque eu não tinha muita noção do que era esse campeonato, a grandeza, né? Mas fui, fiz a primeira luta, ganhei a primeira luta e fui pra final. Na final, eu, infelizmente, perdi, mas foi assim... Foi essa medalha aqui, inclusive. Mas foi uma coisa que me ensinou muito. A partir daí, eu não parei mais de competir. Todo mês eu competia. Teve uma época que... Teve um período que todo domingo eu ia pra algum campeonato. E foi uma coisa que eu fiquei completamente apaixonada e eu tô amando. Suas expectativas diante ao esporte foram supridas? Estão sendo. Ainda estão sendo, né? Eu acho que, assim, eu entrei com intuito e eu acho que eu tô realizando tudo. Tudo que eu pensei que fosse acontecer, tá acontecendo. Tanto a mudança do corpo, quanto o resultado do campeonato. Qual a palavra que você acha que define o esporte? Eu acho que a palavra que define o esporte é disciplina. Porque sem a disciplina, você basicamente não faz nada no Gil, né? Se você vai em algum campeonato, você tem que estar na sua categoria, você tem que estar naquele peso que você marcou. Se você não tiver, você é automaticamente desclassificado. Então, assim, você tem que ser disciplinado. Comer a disciplina com os treinos também, não só nos campeonatos, mas sua disciplina dentro do tatame, com os colegas de treino, com o mestre, tem que existir, não pode faltar disciplina no tatame. Você pretende ir mais pra frente e continuar como hobby ou levar isso como profissão? Essa é fácil. Eu pretendo levar como profissão. Assim, óbvio, eu quero fazer uma faculdade, mas o que me faz feliz, o que eu me sinto realizada fazendo é o jiu-jitsu. E eu quero, meus planos pro futuro são grandes, então assim, eu quero continuar treinando, eu quero ainda ser campeã mundial e eu quero levar pra minha vida isso mesmo, como uma profissão. Qual medalha significa mais pra você diante da sua posição, diante do campeonato que foi mais importante pra você? Difícil, né? Porque eu acho que cada campeonato tem uma história, cada medalha tem uma sua história, sua dificuldade por trás, né? Um peso pra bater, um dia não tão bom. Então, assim, todas são muito especiais. Mas
Ai, posso escolher duas? Pode. Eu acho que a que tem um grande valor, assim, pra mim, pelo dia, por tudo que, assim, eu não tava tão bem no dia, foi a do São Paulo Open. Eu tava me sentindo bem, assim, eu não tava tão confiante pra esse dia, uhum, pra essa luta. E aquilo foi, assim, esse resultado foi uma das, assim, não sei, um sentimento muito, muito gratificante de missão cumprida, sabe? A hora que eu terminei, sim, a luta, eu falei, nossa, cumpri meu dever. E também a do sul-americano, né? O sul-americano foi... Essa daqui foi, nossa, inexplicável o sentimento. E teve todas, né? Se eu for falar assim, não consigo escolher uma. Mas eu fui num campeonato, que a medalha não tá aqui, que eu lutei com uma faixa azul. Na época eu ainda era branca. Eu lutei com uma faixa azul, de idade diferente, de peso diferente, e consegui ganhar. Nossa. Então, assim, teve um significado muito grande, né? Cada uma, assim, tem a sua história. Então é muito louco, né? Porque cada uma tem a sua historinha por trás. Lembrando que não são só essas, tem muito mais aqui dentro, que não ia caber, mas... Tem um monte aqui. É, muita coisa. Tem campeonato que, por exemplo, esse daqui, eu fiquei sabendo, acho que 2 semanas antes do campeonato, que a categoria que eu ia lutar, como é uma federação diferente, a categoria muda. Então eu ia lutar com algumas meninas que eram mais pesadas. E aquilo me abalou, né? Falei, nossa, será que vai ter alguma diferença na hora da luta? E assim, foi uma luta muito difícil. Foi assim... A menina era muito técnica, muito boa, me deu um sufoco, mas eu consegui reverter o jogo e consegui o resultado esperado. Como a sua família reagiu quando descobriram que tinha uma campeã? Ai, ai, essa é engraçada. Ó, eles, assim, meu tio é uma grande inspiração pra mim, né? Ele é uma das pessoas que mais me inspiram, meu tio Éder, é uma das pessoas que mais me inspiram no esporte. Por toda a história do jiu-jitsu, ele já não tem a minha idade, né? Ele já é uma pessoa, assim, já é um adulto. E continua batalhando ali. Então, ele tem muito orgulho, né? Minha família toda tem muito orgulho. Mas acho que por ele fazer jiu-jitsu, ter uma história com jiu-jitsu já antiga, eu acho que ele se sente muito orgulhoso. Minha mãe, né? Sem palavras. Minha mãe que me apoia em todos os campeonatos. É um ou outro. É difícil o campeonato que ela não vai. Então, é assim... Mesmo ela não estando lá, ela me manda energia positiva. Eu ligo pra ela antes de entrar pra lutar. Então, toda a minha família, meus tios, minha madrinha, nossa, até o pessoal da outra cidade, eles ficam, assim, cheios de orgulho, né? E é muito bom proporcionar esse orgulho pra eles, né? Eu me sinto, assim, muito feliz, orgulhosa também do meu trabalho, que é um trabalho, proporcionar tanta felicidade pra eles. Bom, e a gente sabe que hoje em dia o apoio é uma questão um pouco difícil de conseguir e que conta muito, né? Como que você faz em relação a isso? Olha, Rafa, hoje eu tenho duas parcerias que me ajudam com o físico e com o mental. Eu tenho a parceria lá do Estúdio de Pilates, que me ajuda na parte física, né? Me dá um apoio mais físico. E também eu tenho a parte do yoga, né? Lá o Estúdio Gayatri me ajuda bastante. E assim, são fundamentais. Mas, infelizmente, a gente sabe que no Brasil, o esporte, sem ser o futebol, é muito desvalorizado. Não tem tanta credibilidade. Então, é bem complicado. A gente está em busca aí de patrocínios. E assim, eu não fazia ideia de que era tão difícil de conseguir. Quando o pessoal falava, eu não acreditava. Ah, é simples, né? Você conversa, você manda o currículo... do atleta, então deve ser fácil, mas não é. É muito difícil, são poucas as empresas, os comércios que acreditam no nosso trabalho, no potencial. Então, assim, é muito complicado. Então, para ajudar você, deixa o seu e-mail pra gente divulgar, ajudar. Meu e-mail é giovana.max14@gmail.com. Eu queria te parabenizar por essa carreira que tá só começando, que eu acredito que você vai ainda muito mais pra frente, você vai ter uma carreira sensacional. Queria te parabenizar. Obrigada. E falar meu muito obrigada por você ter disposto vindo aqui, dar essa entrevista, que pra gente foi muito importante. Eu te agradeço, muito obrigada a você, tô adorei estar aqui com você hoje. E muito obrigada. Tchau!